Para uma batalha, exige-se uma preparação. Para um desafiante, é preciso um desafio. Parece que a gente vai desmaiar, pessoal, de cansaço. Para um vencedor, os obstáculos são ultrapassados. Só a mochila já não dá para aguentar. Mais o livro. Mas tenho certeza que todos que têm estado conosco aos domingos, 9h30 da manhã na Catedral, e que estarão, verão a glória de Deus, as maravilhas. Só depois de um sacrifício, a vitória é alcançada. Eu tenho uma casa que não é qualquer doutor que tem a casa, eu que nem em faculdade tenho, é tudo de Deus mesmo. O meu filho também, que era envolvido em drogas, né, no meio do tráfico, tá onde, para a honra e glória do Senhor Jesus, faz 6 meses que ele está convertido, né? Tá aí hoje. Faz 6 anos que eu sou curada. Não tem mais nada, nada? Nada. Dor de cabeça, paralisia, que paralisava a sua parte do seu corpo? Nada hoje. Depressão? Nenhuma. As pessoas que me criticavam no passado, assim, que hoje se encontram endividadas, elas me procuram para saber o que eu fiz. Vem aí a maior oportunidade de você mudar de vida. Aguarde.